Bom dia, mais um dia de aqui fora dos Advento. Sexta é que chegámos ontem, metade do primeiro display. Vamos ver como é que corre o tanque de hoje. Shadow, Star Alliance e Saurian. Under Solo, the Slide District Bully. Ok. É um bully, vamos lá ver se é mesmo. Se faz jus ao nome ou se é um arco no meiguinho. Precisa de um Star Alliance agressivo para ser mesmo bully. Ah, então é daqueles Shadows que se está sempre a roubar. Sempre a roubar para o lanche. O dinheiro para o lanche. Ok. Amber Tracker com Capture. É daquelas cartas que não. É Amber Control, pronto. Aiden Oswin. Isto para mim é uma criatura só, não faz nunca. Nunca vejo fazer nada, depende dos upgrades que houver. Mas tem que sair ao mesmo tempo com os upgrades. Também é assim um bocado. Há de haver um jogo ou outro que funciona, mas não é nada de especial. Subdue. Creature Control. É engraçado esta carta. Creature Protection. Creature Protection. Scout Pit para Efficiency. Ok, Red Alert. Mais Red Alert. Sempre bom ver disto. Observe o Max. Crewman York. Outra Crewman York. E um Commander Chen. Ok. Não é um Super Star Alliance, mas é engraçado. E mais uma vez, sai de Noswin. Quer dizer. Ok, com Observe o Max e com o Security Droid ao lado, pode fazer rip duas vezes. Um dia espetacular. Outro Like a Thief, só uma criatura. Mole. Olha, Flint Cloak, fixe. Dois. Tinha visto dois no mesmo deck. Old Bruno. Tempting Offer. Sotolotto. Ok. Aqui um Disruptionzinho. Seeker Needle. E Mug. E Look Over There. E Gamgee. Ui, bonito. Isto parece mais cartas de Shadows do que eu estava à espera. Ok. Aqui algum. Quase tudo steel. Lá está este Flint Cloak, que é um bully completamente. Ok. Dois board wipes. Vamos ver o que é que o Sori nos dá aqui. Mais um Capture com Exalt 3 dano. Ok, Monumento Octavia. É um bom Amber Control. Não é assim muito, muito forte, mas é. Siren Horn também. Algum Amber Control. Com Monument e Kiko Sacrosaurus é uma carta fixe. Sorry Neg. E Dynastic Intent para fazer Amber. Um Spouse of Battle. Não são três, mas. Sagittarius Gaze. Também fazer âmbar. Galeotops. Outro Galeotops. Um Foster Great. Ok. Com Capture. Outro Foster Great. E um Octavia. Até isto. É um bully. Vais pagar mais por chaves. Vai andar a roubar. De vez em quando também bate. Não assim tanto. Mas é forte. Os Galeotops são bons com Faust. Aguentam-se ali. E com os Sakura Droids. Engraçado este deck. Tem algumas criaturas, tem um board forte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
22, 20 com estas. É. 22 escrituras. Faz algum âmbar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 âmbar pips. Mas com 22 criaturas é mesmo para aproveitar os rips. Lá está, com 22 criaturas, em vez de um Red Alert, era melhor um Quintry no Flux. Mas também funciona de vez em quando. É daquelas cartas, depende bastante do baralho e da situação, mas pode salvar jogos. Red Alert. Ao menos este tem criaturas de Sorin para ir buscar com o Sorin Egg. Não faz assim grande Scout Pit para ver o que é que lá está. Sorin Egg. Isto é um combo engraçado. Não é super poderoso, mas dá para. Até dá para prevenir algumas vezes que é que. Ou aumentar as probabilidades de sair a Sorin. É bastante completo este deck. Não é fortíssimo, ou não parece fortíssimo, mas é daqueles decks que é difícil de bater. O Bully Under Solo, The Sly District Bully. Pois isto é um District Bully, não é? Só school. E foi o deck de hoje, dia 6 de dezembro. Vemo-nos amanhã, esperem pelo vídeo do jogo. Tchau.